Mas que ora no anin no limitação ba equipamentos ba penitel ia zona fronteriza, ma bela mate espíritu no vontade ho de servi ba povo no estado, ter princípio com o sagrado penitel inian. Tira mai acompanha reportagem de jornalista destacado município Covar Lima, Carlito dos Reis. Polícia Continente Israel, unidade de patrulhamento fronteira, UPF, no falente FDTL, continua a halo patrulhamento e a linha fronteira entre Timor-Leste no Indonésia, mas que o limitações foi noi. Tira observação jornalista RTTL, Bahira acompanha atividade patrulhamento de Hatudu, mas que o recursos deve menos, mas bem, UPF continua a hari posto vigilância cera. Jornalista RTTL nos observa kata, mas que lorikilat no assessores militar nebetoran, membro unidade de patrulhamento fronteira no falente FTTL, tem que loritan massa o recrube at usa ba necessidade durante patrulhamento tamba la IHB. Tuir comandante penitenti município Covar Lima, superintendente Antônio Dessa, problema no dificuldade de hierro, la jamate espírito membro de segurança Polícia Nacional Timor-Leste, no falente FDTL, a tu continua a servir rei no povo idene e a linha fronteira. Nem que ho dificuldade se neve maquia, mas be nunca mais amate espírito força ronha, né? Para bela dedica a, né? Pode continuar a contribuir, amete em paz e estabilidade e a município de Mai, Liliu e a linha fronteira, Covar Lima, né? Atividade patrulhamento, neve equipa de segurança halo e a linha fronteira, la ospat fase. Tamba realidade e terreno hatudo. Além de ter que lavar o quilômetro sanul balete, pessoal sirenmos tem que tudo. No saifo, no hakumu, o facilidade neve limitado. La irran suka hahan kalen. Obrigamos membro de segurança unidade de patrulhamento fronteira. No falente FTN, consumo de aida, Jorical Sumeti, Cabo Cajamba. Comandante Polícia Nacional Timor-Leste, Unidade de Patrulhamento Fronteira, Companhia Bravo, Covar Lima, João Batista considera, Hanesa Segurança e a Linha Fronteira, Situação Serenê, Magbaí vai em Serração, Magbaí, Lahmata e Serenê Vontade, Ato Servir na Serão. Comandante considera, Limitação Hirangue, Sayanesa Motivação, Ato Continua Servir Timor-Leste ou Diagnitar. A ruleta é, primeiro, a limitação de recursos. Para tirar, agora precisa, é, nem a cara que lá foi, nem responsável se equipa nem duni, é, e já nem a cami pela ATT, a mi halau a minha canar, é, a mi halau a minha serviço, é, ou bot qualquer saída de, a mi pronta a tua soro, é, ou situação saída, mas a mi laçor, é, a mi nunca a tua. Entretanto, e a loro no orsihito fulani, penitente comemora a minha existência para dar a rua no orsihita. Deve considerar que essa foi saída, deve se continuar a buscar minha identidade. Instituição, né? Se precisa ajudar com apoio para a turma, né? Bele hamlik meti, no dia que lutam, onde serve por ter princípio penitente minha. Hamlik e a lei de ocos, no cumpre ordem, ter lei de vigor. Rusi Covar Lima, Carlito dos Reis, ba RTT. Qualquer saída de, a mi pronto.